Olá pessoal, é com muita alegria que estou hoje aqui, dia 16 de agosto de 2016, para comunicar a todos os meus mais de 20 mil fãs no Facebook, aos meus mais de 50 mil alunos inscritos no meu canal no YouTube, o lançamento do meu novo curso, que é o curso de iBeacon, certo? Que eu já vou explicar para vocês o que é. Inclusive, quem compartilhar esse vídeo até o próximo sábado, dia 20 de agosto, então terá 50% de desconto nesse curso. Então aproveitem, só entrando na onda do IoT, né, que é a internet das coisas, essa revolução tecnológica fantástica, em que os dispositivos eles se comunicam entre si. E nessa onda, então, nessa questão da comunicação entre os dispositivos, é que eu estou mostrando esse curso de iBeacon, que para quem não conhece, eu vou pedir para o Gustavo aproximar um pouquinho aqui, para que vocês possam conhecer. Então, esse aqui nós temos quatro iBeacons, certo? Esse iBeacon aqui é da EM, esses outros três aqui são da Estimoto. Então, esse aqui foram os iBeacons que eu utilizei nesse curso, pessoal. E o que que faz esse camarada aqui? Esse camarada aqui, ele emite um sinal que pode ser captado pelo teu iPhone, pelo teu Android, certo? E isso faz com que, isso tudo via Bluetooth. Isso faz com que o teu celular ele possa enxergar muito mais o que acontece ao seu redor. Ele pode interagir com esse camarada aqui. Então, por exemplo, você passa na frente de uma loja e na loja tem um iBeacon. Então, ele pode emitir um sinal, ele vai emitir um sinal, tu pode capturar essa informação. Aí tu pode receber uma informação, por exemplo, ah, entre na loja porque aqui tem uma promoção do tênis. Ou se você já é cliente daquela loja, ele consegue identificar que você é o cliente, já pode dizer, ó, Neri, vem aqui comprar uma raquete nova, não sei o que lá, enfim. Então, pessoal, são inúmeras as possibilidades. Por exemplo, você passa na frente de um restaurante, certo? Você quer ver o cardápio, então lá no restaurante pode ter um iBeacon, certo? E você consegue, então, visualizar o cardápio, ver se tem mesa disponível, ir para a mesa, tal. Fazer o pedido, tudo isso sem ter contato algum com o garçom. Então, pessoal, é muitas possibilidades. Você está em um ponto de ônibus, se lá tem um iBeacon, pode acessar o aplicativo e verificar, por exemplo, qual é o horário do próximo ônibus, quanto tempo falta para vir o próximo ônibus. São muitas as possibilidades. Você entra no museu, por exemplo, ah, passou na frente de um quadro, mas o que é esse cara aqui? Se tiver um iBeacon ali, você poderá então obter informações daquele quadro. Então, pessoal, é muita coisa fantástica. Programadores do mundo todo estão criando aplicativos para hospitais, por exemplo, em que você chega lá na recepção lá do hospital, certo? Ao entrar na recepção, o pessoal lá já sabe que você chegou, já pode te mandar um aviso, né? Através desse cara aqui, ele sabe, já pode te mandar uma notificação, por exemplo, olha, a sua consulta vai atrasar tantos minutos, né? Depois, quando chegou a hora, pode ter mandado uma mensagem, ó, favor se dirigir ao médico na sala tal. Então, pessoal, é muita coisa, muito interessante mesmo. Você foi na geladeira, ah, acabou o iogurte, ah, vou acessar o aplicativo aqui do mercado, ah, na próxima compra não esquecer de comprar o iogurte. Aí quando tu chega no supermercado, ele detecta através do iBeacon que você chegou e te manda, te avisa, ó, não esqueça do iogurte. Então, pessoal, é muitas possibilidades que existem, tá ok? Então, é uma coisa fantástica. O que eu ensinei nesse curso? Eu ensinei, então, vocês a criarem um aplicativo que consiga, então, se comunicar com esses caras aqui, tá certo? Ensinei a entrar, por exemplo, num espaço de forma individual, como se cada um desses aqui fosse o setor de uma empresa. Também mostrei como fazer para trabalhar isso aqui de forma em conjunto, certo? Ou seja, eles como se fosse uma coisa só. Mostrei como fazer para que, por exemplo, um iBeacon consiga identificar o código do celular, cada celular tem um código único. E se você é um cliente da loja, por exemplo, ele vai lá no banco de dados e, pelo código do celular, ele faz uma localização para ver se já existe esse usuário cadastrado. Se não existir, ele pede para cadastrar. E você entra com os dados, ele já grava os dados no banco de dados. Tudo isso, pessoal, eu ensinei neste curso aqui. Eu usei o banco de dados PostgreSQL, usando servidor de aplicação, que é o DataSnap. Então, pessoal, é um curso realmente fantástico. Com certeza vai abrir os olhos. Aproveitem para agradecer o Alan Gley, lá de Natal, no Rio Grande do Norte, que deu uma ajuda.
também ao Milton ali de Canoas, perto de Porto Alegre, ao Felipe lá de Joinville, que inclusive está fazendo o seu TCC em cima disso aqui. É uma coisa muito interessante. Então, pessoal, com certeza vocês vão gostar muito aqui desse curso de iBeacon. Vai abrir novas possibilidades. Eu realmente estou encantado com isso daqui, tá certo? Aproveito também para agradecer a todas as pessoas que sempre, de uma forma ou outra, sempre contribuem. Pessoal lá da Embarcadeiro, né, o grupo de palestrantes, lá tem Adriano, tem o Fernando, tem o Kelver, tem o Laércio, o Rodrigo, o Samuca, o Vicky, Eduardo, Viola, enfim, tem tanta gente boa, Regis, lá da Embarcadeiro, que sempre contribui bastante para esses projetos. Tá certo, pessoal? Aproveitem meu curso aqui de iBeacon, com certeza vai abrir os olhos de vocês e vocês vão ter um diferencial muito grande aí na sua vida, aprendendo a criar aplicativos tanto para iOS quanto para Android, usando a ferramenta da Embarcadeiro, né, o Delphi, para iBeacons, tá certo? É isso aí, pessoal. Aproveitem. Não esqueçam que quem compartilhar até o sábado agora vai ter 20%, 50% de desconto. É um curso realmente fantástico, vocês vão gostar bastante. Um grande abraço, até mais e tchau!